8h04, e antes da gente começar a pegar o trecho aqui para trazer as informações para você, eu já quero mandar um abraço para o seu Hermínio, que está acompanhando a gente em Cacilândia, também para a Renata e para o Alexandre, ligados no Bom Dia Produtor, lá em Londrina, lá no Paraná, o Elson, lá no Tocantins, o Ricardo, lá em Muriaé, Minas Gerais, e o Diego, que está ligado na gente lá no interior da Bahia, Brasil inteiro acompanhando aqui a programação do Canal do Boi, e eu quero convidar você de todas as regiões do país a também fazer parte aí desse grande número de amigos que a gente tem espalhados pelo Brasil e que participam aqui da programação com a gente. Vai pintar na tela aí o 67992647810. Esse é o seu canal direto de participação através do WhatsApp, tá? Vou reforçar porque parece que está tendo um probleminha para entrar o GC aí. Então, 67992647810. Participe aqui com a gente. A sua participação é extremamente bem-vinda. A gente começa com informações de Brasília. O Congresso Nacional impôs duas derrotas ao governo Lula na tarde de ontem. Deputados e senadores derrubaram os vetos do presidente aos projetos da desoneração da folha de pagamento de alguns setores e também do marco temporal das terras indígenas. A Flávia Rabelo acompanhou a sessão de votação no Congresso e traz as informações. O projeto aprovado na Câmara e no Senado, que determina o marco temporal das terras indígenas, foi vetado integralmente pelo presidente da República, que alega que a lei é inconstitucional. Essa foi a posição do STF para considerar o marco temporal inválido. Mas tanto Câmara como Senado Federal rejeitaram os vetos do presidente com larga maioria na sessão do Congresso Nacional dessa quinta-feira. O marco temporal aprovado no Congresso determina que os índios só podem demarcar terras que foram ocupadas antes da Constituição de 1988. Estou muito feliz, contente, agradecido à nossa bancada. A Frente Parlamentar da Agropecuária mostrou sua força, não só no número, mas principalmente na capacidade de articulação com os líderes, com parlamentares, tanto senadores e deputados que às vezes nem fazem parte da frente e que entenderam a tese do marco temporal. É direito de propriedade, é garantir o que está na Constituição, é mostrar que quem legisla é o Congresso Nacional, não é o Judiciário. E nós conseguimos 321 votos na Câmara, 53 votos no Senado, isso é mais do que maioria constitucional. Então nós temos hoje toda a condição de dar tranquilidade aos produtores rurais em relação ao direito de propriedade. O Congresso também derrubou o veto integral do presidente Luiz Inácio Lula da Silva ao texto que renova até 2027 a desoneração da folha de pagamento de 17 setores da economia que empregam quase 9 milhões de pessoas. O resultado no Senado foi de 60 votos a 13 pela rejeição do veto presidencial. Na Câmara, o placar foi de 378 a 78 pela derrubada. O resultado no Senado foi de 60 votos a 13 pela rejeição do veto presidencial. De Brasília, Flávia Rabelo. Obrigado, Flávia. O noroeste do estado de São Paulo é uma das principais regiões produtoras de abacaxi do Brasil. E a safra 2023 promete ótimos resultados, consequência de novas técnicas de plantio. Quem vai trazer os detalhes para a gente é o Gustavo D'Angelo. Para o abacaxi, quanto mais quente e úmido, melhor. A fruta gosta do calor e precisa da chuva para se desenvolver. Neste ano, o clima foi favorável na região noroeste paulista, com as chuvas e as altas temperaturas registradas no decorrer de 2023. Por isso, muitos produtores comemoram o aumento na produção em comparação com o ano passado. Mas, além do clima, uma estratégia de adensamento tem sido utilizada para o aumento da produção da fruta, que consiste em reduzir o espaçamento entre plantas e entre fileiras, com consequente aumento na densidade de plantio e no número de frutos colhidos por hectare. Nesta técnica, como as mudas do abacaxi são plantadas no mesmo espaço, a disputa por água, luz e nutrientes faz com que o tamanho da fruta diminua, o que é ótimo para a comercialização dos produtores para o mercado. A qualidade do abacaxi também é mantida nessa técnica. São Paulo é um grande produtor da fruta e o noroeste paulista concentra a maior produção. A região aqui de Araçatuba é a maior produtora de abacaxi do estado. Segundo dados do Instituto de Economia Agrícola, na safra 2022 foram colhidas em torno de 60 mil toneladas da fruta, o que corresponde a mais de 85% de toda a produção paulista. A safra 2023 ainda não chegou ao fim,
Mas para quem vive do plantio de abacaxi, este ano foi de ótima produção, com frutas do tamanho ideal e docinhas, do jeito que o consumidor gosta. A expectativa é de que os números deste ano sejam ainda melhores que os do ano passado. De Araçatuba, São Paulo, Gustavo D'Ângelo. O repórter Mauro Andrade conversou com o presidente da Sociedade Rural do Paraná, Marcelo Elcadre, sobre o ano de 2023 no agronegócio. E apesar dos desafios e dificuldades, o balanço foi positivo. Confira aí. O ano de 2023 chegando ao final e nós estamos na Sociedade Rural do Paraná com Marcelo Elcadre, que vai nos fazer uma retrospectiva desse ano no agronegócio. Marcelo, satisfação. Qual é a sua análise, os pontos positivos e negativos do ano de 2023? Olha, nós não tivemos tanto sucesso como os anos anteriores, mas existem muitas coisas positivas que aconteceram dentro do agro. Nós abrimos mais 73 mercados para exportação, isso é muito importante, mais clientes. A China aumentou de 33% para 37% de importação do Brasil. Nós temos muitas ações acontecendo hoje dentro do mercado em relação ao PIB. O PIB cresceu 3,1% graças ao agronegócio. Né? 47,5% do crescimento desse PIB de 3,1% foi graças ao agronegócio. Então, foi um ano difícil. Nós temos hoje problemas climáticos muito sérios. Uma outra grande problema que nós estamos sofrendo agora em 2023 é insegurança jurídica. Nós não estamos tendo tranquilidade para trabalhar. Em 2023 já houve mais invasões do que de 2019 a 2022. Mas mesmo assim, o agricultor, o pecuarista brasileiro tem no sangue aquela trabalho, produzir. Então, isso atrapalha, muitas coisas atrapalharam, mas nós não podemos abaixar a cabeça. Então, eu acredito que foi um ano, dentro da gravidade do que aconteceu, preço das commodities caíram demais, preços dos insumos sumiram, nós conseguimos sobreviver, é mais um ano que nós passamos. Olhando para o futuro, você é otimista com relação a 2024? Eu acredito que sim. Nós estamos agora com esse problema seríssimo da soja no Mato Grosso, aqui no Paraná também, no Rio Grande do Sul, essas chuvas em excesso no sul e faltando no norte do estado, norte do país. Mas eu acredito que o brasileiro é muito versátil. As áreas de soja que foram perdidas já estão sendo plantadas em algodão. Então, eu acredito, sim, que nós vamos ter um ano difícil de 24, acredito que sim, mas dentro da realidade da nossa visão de trabalho, superação. De superação, exatamente. Eu acredito muito no povo brasileiro, nós não somos hoje o celeiro do mundo à toa. Ok, Marcelo, obrigado aí pelas tuas palavras. Eu que agradeço, desejo um ótimo final de ano a todos e que 2024 venha, se for difícil, a gente tem essa vontade de vencer e de produzir cada vez mais. É isso aí, concordo com as suas palavras. Então, olha, Sociedade Rural do Paraná, otimista, olhando para frente com otimismo, isso é importante para o setor. De Londrina, no Paraná, Mauro Andrade. Obrigado, Mauro. E do Paraná a gente sobe o mapa, vamos até Mato Grosso, porque tomou posse a nova diretoria do Sindicato Rural de Sinop, lá no Mato Grosso. O Valdir Pacheco acompanhou a posse e conversou com o presidente empossado, Wilson Redivo, que prevê um 2024 de desafios para o agronegócio. Foi empossada nesta semana a nova diretoria que comandará o Sindicato Rural de Sinop no norte de Mato Grosso no próximo triênio. O presidente da FAMATO, Federação da Agricultura e Pecuária de Mato Grosso, Vilmontes Tomaim, deu posse ao presidente reeleito Wilson José Redivo. Após a posse, Redivo fez o juramento empossando sua diretoria formada por produtores rurais, sendo três mulheres. A chapa única, denominada a Força da União, foi eleita no dia 13 de novembro com 170 votos. Nesta nova gestão, Redivo e sua diretoria terá a missão de dar continuidade nas ações que fortalecem o setor produtivo em harmonia com a FAMATO e a ProSoja MT, e que nesse novo ciclo terá de enfrentar três grandes desafios. Estamos enfrentando climas adversos, seca, né, que está causando aí redução na produtividade muito forte no estado do Mato Grosso. Com toda certeza teremos uma quebra de produtividade muito acentuada
E isso vai impactar mais em algumas propriedades, menos em outras. Mas no estado, a economia do estado vai enxugar. O próprio governador tem dito isso, que o próximo ano é ano de cautela, em função da redução da economia no estado ocasionada pela falta de chuvas regulares no estado de um modo geral. Nós temos a moratória da soja, que é um grande desafio a ser vencido. Nós temos o marco temporal, que é outra questão legal que nos dá sustentação jurídica, segurança jurídica para as nossas propriedades. E nós temos a reforma tributária, que o governo sempre quer colocar mais a mão no nosso bolso. Então, né? E nós temos que trabalhar contra isso, porque o produtor não suporta uma carga tributária maior do que aquela que ele já paga. Né? O Brasil tem conhecimento de todos que a carga tributária brasileira é uma das mais altas do mundo. Nós temos que trabalhar para reduzir a carga tributária e não através de leis você aumentar, colocar a mão no bolso de quem produz. Então, acho que o setor produtivo tem que ser valorizado e não penalizado. Nós precisamos aumentar a produção e produtividade para fazer com que o governo cresça com maior arrecadação em cima daquilo que nós aumentamos de produção, mas não simplesmente aumentando a carga tributária. Então, são desafios que são intermináveis. Você vence um e aparece dois ou três. Mas isso é desde que eu me conheço por gente assim. Durante a cerimônia de posse, também foram homenageados os pioneiros que desbravaram e ajudaram a fortalecer os setores da agricultura e pecuária na região de Sinop. Receberam das mãos dos diretores a placa de reconhecimento pelo importante trabalho, dedicação e fortalecimento do setor produtivo mato-grossense, sendo um dos produtores, Gilberto Porcel. Não, a emoção sempre é muito grande quando você é homenageado. Agora, isso é fruto de um trabalho que a gente tem feito aqui nesse norte, porque a gente que começou em 78 por aqui, eu acho que nós conseguimos mais que esperávamos. Eu me sinto feliz, não é por mim, eu me sinto feliz por ver esse progresso. Você vê, a Sinop não para. A Sinop é uma coisa que assusta todo mundo. Porque veja bem, eu morando na Sinop, nunca deixei de morar em São Paulo ou Cuiabá. Eu sempre tive assim. Então, se ficasse um mês fora, chegava aqui e não conhecia a Sinop, era outra coisa. Então, eu vejo que a Sinop é a bola da vez, me sinto feliz por me considerar um cidadão sinopense. Então você coloca, você fica inseguro para continuar produzindo, investindo e crescendo. Então isso não pode acontecer. A segurança jurídica é fator primordial para o crescimento do país, o desenvolvimento do país, e o produtor tem que ter tranquilidade que ele possa investir com segurança. É isso que nós precisamos. É isso aí, parabéns aí a toda a nova diretoria lá do presidente do Sindicato Rural lá de Sinop. São 8 horas e 17 minutos, é hora de você aproveitar essa restinha de semana, agora reta final já, né? Para você aproveitar aí os negócios, as condições especiais do touro da semana do Genética BR. Toda semana são escolhidos 5 touros da paleta de mais de 400 animais do Genética BR e esses touros são trabalhados aí, a venda de sêmen desses animais é trabalhada ao longo de uma semana com condições especiais de negócio. Gabriel Borges está chegando aí para lembrar você quais são os touros dessa semana. E a São Touros da Semana continua trazendo muita qualidade para você. Quer saber qual o primeiro touro do dia? Vamos trazer ele para você aqui. Ele que é o monarca das sete estrelas. Estamos falando, sim, do patrimônio genético das sete estrelas. Dá uma olhada, esse filho do remanso USP, touro importante no cenário de carcaça também, um touro que está hoje coletando e produzindo muito, trazendo qualidade aqui para o nosso negócio. Vamos trazer mais um do patrimônio genético?
vamos trazer o touro que foi o segundo colocado no 7 da 7 2022, o grande chumbado das sete estrelas. Dá uma olhada o que, que nós temos aqui. Vamos trazer também um touro branquinho, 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 cowboy sete estrelas. Dá uma olhada na máquina, na carcaça. Olha só que show de qualidade trazendo para você. E também vamos trazer uma máquina de avaliação. Vamos trazer aqui o grande Cacife 7 estrelas. Esse touro vem acima de 30 pontos dentro do PMGZ. Uma máquina de qualidade. E eu quero encerrar essa bateria trazendo um touro líder para habilidade materna, que é o Bife do Golias. Bife do Golias, importante touro aqui do Genética BR. Então, se você quiser adquirir o SEMI, aproveitando as nossas promoções dos touros da semana, entre em contato nos telefones que aparecem aí. E lembra da nossa regra, mínimo de 200 doses por compra e máximo de 100 doses por touro. Vem para o negócio, vamos conversar. É isso aí, não esqueça de participar aí, de aproveitar as oportunidades do Arroba Play. Agora você vai conferir uma mensagem do Weber Bernardes Andrade, ele que é do Sindicato Rural lá de Nova Ponte, em Minas Gerais, mandando uma mensagem especial para você, em comemoração aí esse finalzinho de ano de 2023. Olá, amigos telespectadores do Canal do Boi. Hoje eu estou passando aqui para agradecer a parceria desse ano de 2023, uma parceria exitosa aqui com o Sindicato dos Produtores Rurais de Nova Ponte. Quero aproveitar essa oportunidade e desejar a todos os nossos clientes e amigos um Feliz Natal e um grande 2024. E que Deus possa abençoar a todos nós. Um forte abraço. 8 horas e 22 minutos, já estamos de volta. Nesse período de final de ano, muitas entidades aproveitam para fazer um balanço das atividades realizadas ao longo de 2023. O repórter Gustavo D'Angelo conversou com o Tomás Rocco, ele que é presidente do CIRAM, o Sindicato Rural da Alta Noroeste, sobre as atividades desse ano. Confira aí. O CIRAM representa os produtores rurais aqui da região de Araçatuba e eu estou aqui com o presidente da entidade, Tomás Rocco, que vai fazer um balanço então do ano de 2023 para o setor do agronegócio, sobretudo nessa região que é muito forte, né, nesse segmento, né, Tomás? Isso aí, Gustavo. 2023 não foi um ano de muita prosperidade para quando a gente olha aqui para essa região da Alta Noroeste. Então, o que, que nós produtores enfrentamos, né? De cara, a gente teve uma boa safra de grãos aqui com a soja, mas depois o produtor encarou uma queda de preços. Essa queda começou com os grãos da soja, depois ele impactou diretamente aí a todos os pecuaristas. Nós tivemos talvez a maior crise dos últimos 10 anos na arroba do boi, então preços que não eram remuneradores foram piorando, piorando, piorando. E aí a gente chegou a imaginar que tinha chegado ao fundo do poço, mas hoje, agora em dezembro, já com um pouco de melhora, então o produtor de soja pressionado, de milho pressionado, o pecuarista também pressionado, então a região nossa sofreu aí depois um segundo semestre com questão climática, então a gente tinha tido anos aí de pujança, agora esse ano foi um ano de dificuldades, com exceção da cana-de-açúcar, então a cana-de-açúcar já teve um ano mais de boas produtividades e bons preços, mas os cerealistas e pecuaristas ficaram aí preocupados, não foi um ano fácil. Qual que é a explicação, né? Ou o que foi responsável por esse atual cenário que a gente está vivendo? Quando a gente olha para o agronegócio, ele é um setor de relevância mundial. Então as bolsas internacionais impactam no nosso preço. Então quando a gente olha as super safras de soja, elas diminuíram o preço na Bolsa de Chicago e por consequência nós tivemos uma super safra, prêmios negativos, queda de preços. Depois tivemos uma super safra de milho aí, a nossa região produziu bem, que não produzia há anos, mas Brasil afora, produções aí gigantescas, muita oferta, queda nos preços, exigiu do que os produtores fizessem as travas, que buscassem se defender, e aí a gente junta toda essa oferta global aí e impacta nos preços aqui dentro do Brasil. Ou seja, foi um ano desafiador, né, para o produtor rural. Desafiador, e acho que agora a grande missão do produtor é fazer o seu planejamento para 2024, olhar para os seus números. Então a gente tem sido muito eficiente da porteira para dentro, mas da porteira para fora o produtor está deixando muito dinheiro na mesa. Existem ferramentas que vão te auxiliar, então tão estratégico quanto uma boa semente, uma boa compra de um garrote, você tem que fazer uma gestão extremamente eficiente dentro da propriedade. Particularmente aqui na região, como o produtor rural tem se mantido na atividade?
A nossa região da Alta Noroeste aqui, a gente olha já para uma diversificação das culturas. Então, os produtores hoje, eles estão com a soja, eles estão com o milho, eles também estão com a cana-de-açúcar, eles estão na pecuária, intensificando, agregando valor, né, fazendo recri em outros estados, trazendo para cá. Então, a região está com uma diversificação positiva, isso dilui risco e é bom para o produtor. O que esperar de 2024, né? E como produtor deve se programar, né? Deve se preparar para esse novo ano? 2024 começa pintando como um ano desafiador na questão climática, né? Então a gente está vendo um fenômeno aí, El Niño, impactando o Brasil inteiro. Isso vai repercutir na soja, no milho e nas outras safras também, quando a gente olha para culturas aí como feijão, tomate, os HFs, vai ter um impacto na questão climática. Então, se planeje, produtor, seja justo, olhe para o seu caixa. Acho que essa aí é a grande missão do ano, porque vai ser um ano de perspectivas climáticas complexas e a gente tem que estar preparado para poder enfrentar esse desafio. E o CIRAM, né, os sindicatos rurais, está de portas abertas aí para ajudar, né, o produtor no que for preciso. Exatamente. O nosso insumo mais estratégico é a informação e entrega de benefícios aos produtores. Então o CIRAM está aberto, portas escancaradas aí ao produtor que estiver passando lá conosco. Então é uma reunião de produtores, de soja, de milho, de boi. Então tem muita informação, network e conhecimento lá dentro. Legal, Thomas, obrigado pela sua entrevista mais uma vez e um bom ano a todos nós. De Araçatuba, São Paulo, Gustavo D'Angelo. E no município de Canaã, em Minas Gerais, um pequeno agricultor ganhou notoriedade com a produção de morangos, que nem possui tanta tradição na região. Veja os detalhes na reportagem do Minas Rural da Emater. Foi vendo uma reportagem na TV que o Henrique teve a ideia de produzir morango em Canaã, na zona da Mata Mineira. A região não tinha tradição no cultivo da fruta, o que gerou muitas dificuldades no início, como, por exemplo, encontrar mudas, mão de obra, aprender mais sobre o manejo. Mas ele não se intimidou, viu nessa produção uma boa oportunidade, já que os frutos vendidos no mercado da região, segundo ele, não tinham um bom padrão de qualidade. Então, idealizou produzir morangos diferenciados, além de belos, saborosos e saudáveis. Para isso, contou com assistência técnica da Emater, tanto no processo de certificação da sua produção livre de agrotóxicos, quanto na elaboração do projeto para conseguir crédito rural para dar início à lavoura. O Henrique, ele nos procurou na Emater. A princípio era para fazer um projeto de crédito Pronaf, com a intenção de construir uma estufa para produzir morango no sistema protegido. Desde então, ele é muito empreendedor, tem um espírito empreendedor, já tinha conhecimento, já estava correndo atrás de conhecimento sobre atividade. Uma atividade que não é comum no nosso município. O município não produzia morango até então. Iniciativa dele mesmo, resolveu não usar agrotóxicos, quis trabalhar com um produto diferenciado, sem uso de agrotóxicos. Quando surgiu o programa Certifica Minas SAT, a gente procurou e apresentou o programa, ele já tinha todas as condições de ser auditado. Então ele já trabalhava no sistema e já tinha praticamente o checklist já respondido. Então hoje ele é certificado pelo IMA, Programa Certifica Minas SAT, o que agregou valor a esse produto dele. Continua trabalhando, controle biológico e um produto certificado. E está indo muito bem, aumentou essa produtividade dele, aumentou a produção e só não aumenta mais ainda que está esbarrando um pouco na falta de mão de obra qualificada, porque não é uma cultura da região. Os trabalhadores aqui não conhecem bem a cultura, mas ele está indo e está crescendo à medida do possível e hoje tem um produto de qualidade no mercado. Henrique está na produção de morangos há aproximadamente 5 anos. Atualmente, ele tem cerca de 40 mil pés entre os produzidos no sistema tradicional, no solo, e os produzidos em estufa. Sua produção semanal alcança em torno de 500 caixas. A gente trabalha com dois tipos de variedade aqui. São variedades, para quem está no ramo do morango, sabe, são variedades de dia neutro e dia curto. A gente planta o morango do dia curto no chão, e é um investimento menor, e trabalhamos com variedades de janeiros dentro da estufa, que é um ambiente protegido e variedades que produzem ao longo do ano inteiro. Essa variedade, por exemplo, é a variedade do cultivar álbio,
Ele é um morango bem doce, um morango que tem bastante aceitação no mercado e tem uma produtividade muito boa. Sim. E eu posso pegar assim, simplesmente, tirar do pé e... Vamos tirar a prova então. Então bora, vou experimentar. Tem um sabor bem adocicado e não tem uma acidez, né? Como outras variedades têm. Eu acredito, na minha opinião, que é a melhor variedade de anil, né? que eu trabalhei aqui desses últimos cinco anos. As variedades de dia curto são aquelas plantadas entre final de abril até meados de maio. A produção inicia em torno de 60 dias após o plantio, produzindo até o final do ano ou início de janeiro, dependendo do clima e região. São chamadas de dia curto em função de serem plantadas no outono, quando os dias são mais curtos. O pico da produção se concentra entre os meses de agosto a novembro. Já as variedades de dia neutro são mudas plantadas entre meados de maio até outubro, iniciando a produção em torno de 90 a 120 dias após o plantio, dependendo do mês de plantio e da região. A produção se prolonga por um período de 15 a 24 meses consecutivos, também dependendo do manejo empregado. Embora não seja tradicional na produção de morango, o cultivo deu muito certo na zona da Mata Mineira, que tem dias não tão quentes e noites frias, conta Henrique. Outro ponto positivo foi, de fato, encontrar um mercado ávido por frutos diferenciados que chegam mais frescos e belos nas mesas dos consumidores. A produção hoje está a todo vapor. Você pode ver que produto diferenciado que chega no mercado e chega, vamos dizer assim, de uma forma mais rápida, né, do que o outro morango que vinha de fora para a região. Você atende toda essa região aqui? Nós atendemos toda a região e é um produto que é colhido aqui hoje, ele é embalado e já chega na mesa do consumidor hoje ainda. Ele é vendido só nessa forma, assim, in natura? A gente está com um projeto de fazer geleia também, né? Uma geleia artesanal, um morango sem agrotóxico, que esse é o grande diferencial nosso. Passar por a credibilidade do nosso produto, da fruta, também para a geleia. Temos um outro produto que seria o morango congelado, que é usado muito para vitamina, para suco. E a credibilidade da nossa marca, né? Do nosso trabalho. Né? Trabalhar para atender melhor o consumidor. O que eu não quero para mim, eu não quero para o meu consumidor, entendeu? A gente quer levar para o consumidor, para a mesa das famílias. Né? A gente vê muito pais comprando para filhos, para crianças. Eu não dou morango para o meu filho porque o morango que eu compro chegava estragado, ou morango que não tem uma qualidade, não sei de onde que veio. Então eu acho que a gente acertou foi nisso aí. Agora nós vamos trazer informações para vocês sobre o uso de irrigação na produção pecuária. Eu conversei com o Rômulo Neri, ele que é o criador da AgroNeri, e a gente bateu um papo lá na fazenda do cantor e pecuarista João Carreiro, que já está utilizando a tecnologia da AgroNeri. Confira aí o bate-papo. Olá pessoal, o assunto por aqui hoje é irrigação e eu tenho duas companhias muito importantes, muito agradáveis aqui para a gente falar sobre esse assunto. Todo o meu lado direito aqui com o Rômulo Neri, da AgroNeri Irrigação, e do meu lado esquerdo aqui um dos grandes nomes da música sertaneja nacional, João Carreiro. Obrigado pessoal por participar aqui comigo desse bate-papo. E para falar de um assunto tão importante, João, se me permite, vou começar com quem entende o assunto, né? Claro. Rômulo, você na condição de especialista nesse assunto, quais são as vantagens hoje do produtor, seja na parte agrícola ou na pecuária, poder contar com essa tecnologia? O principal vantagem do sistema irrigado é garantia de produção. A irrigação ela vem para suprir todo o déficit hídrico e dá essa garantia ao produtor rural de produtividade. Ou seja, ele sabe o quanto vai produzir ao seu baixo custo.
Bom, vamos conversar com o João agora, que apostou nessa tecnologia. Nós estamos na propriedade do João aqui, onde já tem um sistema instalado, e ele está expandindo essa tecnologia também para outras propriedades. João, por que irrigar? Moçada, imenso prazer bater um papo com vocês. Rapaz, a grosso modo, o Rômulo falou na parte técnica, né? Mas a grosso modo, é em pouco terreno você conseguir uma produtividade grande e produzindo o ano inteiro, né? É pasto verde, que não vai acontecer o que nós estamos vendo aqui hoje. Nós estamos passando numa seca danada e aí o gado não chega onde tem que chegar, né? Agora eu vou voltar aqui para o Rômulo para a gente fazer conta. A gente, antes de começar esse bate-papo aqui, você fez uma conta muito interessante que muitas vezes o produtor não faz, demonstrando na prática as vantagens dessa irrigação. Repete essa conta para quem está acompanhando a gente. Hoje a gente tem que analisar muito bem, a gente sabe muito bem o preço de venda, né? Vamos falar em arroba, pecuária de corte. A gente sabe muito bem o preço de venda, mas qual é o nosso preço de custo? Quanto custa para a gente produzir um arroba? E além, quanto que o meu hectare hoje de pastagem está produzindo? Quantas arroba ela está produzindo? Hectare ano, Adriano. A média nacional, vou te falar, ela está em torno de 5 a 6 arroba de produção hectare ano. A um custo, muitas vezes, dando inviabilidade, deixando a pecuária inviável. Hoje, num sistema fértil irrigado com manejo intensivo, você sai da taxa de lotação animal de 1 hectareano, um animal hectareano, e vai para 10. Hoje o custo de uma arroba fértil irrigada, custo completo, né? Com depreciação do sistema, com fértil irrigação, com fertilizante, manutenção, eu passo a produzir uma arroba a R$135 de custo de produção. Se eu estou vendendo ela a 200, a 190, o meu sistema está extremamente viável. Essa é a nossa proposta hoje aqui, com essa personalidade fantástica que é o João Carreiro. E nós vamos ter que entregar resultados. A expectativa é grande, né, João? Rapaz, é das melhores possíveis e, assim, não é só esperança, como diz o outro, não, porque a gente, o Rômulo já tem demonstrado e mostrado provas do trabalho que eles têm feito aí por todo o Brasil e da felicidade de todos os pecuaristas que trabalham com eles e o resultado é fabuloso e nós estamos juntos aí nessa parada. Aprovada a tecnologia da Agronelli? Gota da vida. Quem quiser saber mais informações, quiser conhecer um pouco mais da Agronelli, como pode fazer? Nós estamos com o site, né, agronelli.com.br, estamos também no Instagram, Agronelli, lá temos nossos contatos. E também, Adriano, disponibilizo aqui até meu celular pessoal, alguém que tiver que querer tirar uma dúvida, 679-9643-1999. Valeu, Rômulo. Obrigado pela sua participação. Muito obrigado a vocês. Valeu, João. Obrigado. Obrigado eu. E todo mundo que está assistindo, segue eu lá também nas redes sociais. Se quiser contratar o show, é por lá mesmo. @ João Carreiro Oficial. Deus abençoe. Foi você de casa aí. Obrigado pela companhia. A partir de agora você vai começar a ver mais presente aqui na programação a participação da Agronelli, trazendo todas as informações que você precisa para usufruir cada vez mais dessa tecnologia que é a irrigação. Valeu, pessoal. Já estamos de volta, 8 horas 42 minutos, está chegando agora, seja muito bem-vindo. Voltamos com imagens ao vivo de Londrina, lá no interior do Paraná. Tá aí, ó. Londrina no interior não, Londrina é capital do Paraná, né? Então agora nós temos aí céu aberto, previsão de tarde bem quente e ensolar. Aliás, desculpa, eu estou falando pubeira aqui. Eu estou falando besteira aqui, eu entendi que é a besteira que eu fiz. É isso aí mesmo, interior do Paraná, tá? Eu confundi com Curitiba, segue o barco por aqui. Previsão de tarde bem quente e ensolarada, com os termômetros podendo passar dos 35 graus e não chove na região de Londrina, que é interior do Paraná. Sim, tá? Confundi com Curitiba aqui. Seguimos o barco. O BNDES, o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, estabeleceu um novo contrato bilionário com o NBD, o novo Banco de Desenvolvimento, para a captação de recursos que devem fortalecer a luta contra as mudanças climáticas. Vamos até Brasília saber mais detalhes com a Flávia Rabelo. Bom dia, Flávia.
Olá, bom dia, boa sexta-feira a todos. O Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, BNDES, formalizou nesta semana a assinatura de 2 contratos de captação de recursos junto ao NDB, o Banco dos BRICS, totalizando 8,33 bilhões de reais. O primeiro contrato, no valor de 5,9 bilhões, será destinado a investimentos em infraestrutura sustentável, enquanto o segundo, de 2,4 bilhões, será direcionado para projetos de combate às mudanças climáticas. A parcela destinada a investimentos em infraestrutura sustentável poderá ser empregada pelo BNDES no financiamento de projetos nos setores público e privado, abrangendo áreas como energia renovável, transporte, logística e saneamento, e entre outros. O contrato estabelece que até 30% desses recursos serão direcionados para o financiamento de debêntures nos setores especificados com um prazo de 24 anos. Já a captação para projetos de combate às mudanças climáticas será destinada a áreas como mobilidade urbana sustentável, resíduos sólidos, energias renováveis, equipamentos eficientes, cidades sustentáveis e florestas nativas, com um prazo para a utilização do recurso de 11 anos e 6 meses. De Brasília, Flávia Rabelo. Obrigado, Flávia. Bom, o clima desse ano não favoreceu a cultura da soja no norte do Paraná. A maioria das lavouras foram instaladas com atraso por falta de chuvas no mês de setembro e no mês de outubro houve excesso de chuvas e muitos produtores tiveram, inclusive, que fazer o replantio. Vamos saber mais detalhes com o Mauro Andrade. Nós estamos no município de Bela Vista do Paraíso e viemos ver como está a situação das lavouras de soja que foram implantadas em outubro deste ano. Nós vamos conversar com Rodrigo Tramontino, presidente da Assosoja. Rodrigo, conta para nós como é que foi a implantação e como está o desenvolvimento dessas lavouras de soja aqui da região. Aqui no norte do Paraná nós tivemos um atraso das chuvas para início do plantio. Foram esparsas, então teve lugares que choveu e teve lugares que não choveu. As sojas plantadas em setembro, onde teve algumas mangas de chuva, elas passaram por situações de muito calor, calor acima de 42 graus, aqueles primeiros bolsões de calor que o Brasil inteiro passou. Essas não estão em boas situações. Mas a grande área plantada teve início dia 9 e 10 de outubro aqui no norte do Paraná. Após os plantios, além de o calor excessivo, nós tivemos chuvas pesadas, o que causou replantios. Eu acredito que dentro da Assosoja, dentro dos 8 mil hectares, nós tivemos aí 15% de área de replantio, que é um custo a mais, que a precificação talvez não atenda esse aumento de custo, que a gente não sabe o tanto que essa soja vai vir, devido aos números que ainda não estão sendo tão sinceros, que o mercado está apresentando. E acontece muito isso aqui, ó. Soja plantada no mesmo dia que aconteceu o lacre, onde essa demorou mais para nascer, que ainda não está florescendo, e essa daqui que nasceu no período correto. Então nós vamos ter uma desimogenização, a soja não está padrão. Então talvez ela não chegue no mesmo período, tendo outro custo que seria a dessecação para chegar ela homogênea. Ou seja, o clima desincronizou o período vegetativo dela. A fase fenológica não é a mesma. Uma ainda no vegetativo, a outra no reprodutivo. Isso vai fazer a soja chegar desigual e também vai ter que a gente gastar mais com a dessecação para igualar ela. E pela tua experiência, você acha que uma lavoura é... Sim, aparentemente essa lavoura está bonita. Ela é uma lavoura de quantos sacos por hectare ou alqueire? A gente acredita nessa lavoura aqui especificamente, 60 sacos, 65 sacos por hectare. Mas a média regional, ela vai ser menor que ano passado. Ano passado foi um sonho. Ano passado nós colhemos 80 sacos em média, né? Ano passado o Brasil colheu 155 milhões de toneladas. Esse ano está acontecendo tudo isso de ruim lá no norte e no centro e também muita coisa ruim. Um faltando, o outro sobrando, né? Eu acredito que aqui no Paraná a gente tem uma produtividade média de 50, 55 sacos no pau da viola. Ou seja, esse ano o produtor não vai sair com um sorriso no rosto. Em termos de produtividade, não.
Tomara que a precificação colabore nessa situação agora. E o preço você acha que depende da safra americana? Tem toda uma conjuntura aí para chegar lá em março, abril, os preços estarem pagando pelo menos os investimentos? Nós acreditamos que o soja não vai ficar onde está. Né? É impossível ficar onde está, ele vai subir. A tragédia da seca, repetindo lá no centro-oeste e no norte, foi muito grande. E a tragédia dos excessos de chuvas que o El Niño trouxe no sul também foi muito grande. Falta de luz e excesso de água. Lá muito calor e falta de chuva. Vai acarretar em diminuição de estoque, vai acarretar em menos produtividade. Isso vai refletir em precificação. Porém, o mercado vai fazer isso só a hora que começar as colheitas dos grandes lá no centro-oeste. Eu acredito que meio de fevereiro, não chega em março, nós vamos ter uma boa surpresa em termos de precificação. Tomara, porque o produtor tem que ser bem remunerado pelo trabalho árduo que ele tem aqui na lavoura. A gente não pode parar, Mauro. Se é sol, se é chuva, se é geada, se é pedra, o agricultor vai estar aqui cumprindo com seu compromisso social e com seu compromisso econômico com o Brasil. Ok, Tramontina, agradeço as informações e receber a gente aqui do Canal do Boi. Obrigado, obrigado vocês. Tchau, tchau. Então, olha, aqui é a região norte do Paraná com essa situação. As lavouras desincronizaram devido ao clima. No início, excesso de chuva e agora calor excessivo. De Bela Vista do Paraíso, no norte do Paraná, Mauro Andrade. Estamos finalizando mais um ano de trabalho junto com o SBA, parceiro da Leilo Sul, nessa vida toda da Leilo Sul. E esse ano, um ano muito especial, que são os 30 anos da Leilo Sul. Comemoramos este ano 30 anos. Quero agradecer a todos os colaboradores, a todos os parceiros, vendedores, compradores, e que fazem acontecer essa parceria junto com o SBA. Essa parceria com o SBA, onde você tem a disponibilidade de levar para todo o Brasil, nas lentes do Canal do Boi, do AgroCanal, o que tem de melhor na pecuária de Bataguaçu e região. Então, quero agradecer sempre ao SBA nessa parceria e agradecer a todos, né? Que todos tenham um Feliz Natal e um próspero ano de 2024, com muita saúde e paz. Muito obrigado a todos por confiarem no trabalho da Leilo Sul e no SBA. Valeu, Marco. Um ótimo ano de 2024 para você também. E no município de Muriaé, em Minas Gerais, o setor do café orgânico tem agregado valor de mercado ao estado, que já é considerado o maior produtor de café do país. Veja os detalhes na reportagem do Minas Rural. Minas Gerais é o maior produtor de café do mundo. Nós temos uma produção duas vezes maior do que a da Colômbia. Se fôssemos um país, seríamos o segundo país produtor do mundo depois do Brasil. O mercado de cafés hoje virou um mercado mais sofisticado, que agrega mais valores ao café. Esses valores são valores ambientais, valores familiares de produção. E uma das maiores exigências é quanto à qualidade e à sanidade desse produto. O café, ele pode ser produzido da forma convencional, onde você usa todos os insumos químicos que existem à disposição do produtor. Você pode ter o orgânico, que é um sistema de produção diferente, onde você usa insumos próprios, e o SAT, que é o não uso de agrotóxicos, permite o uso de outros insumos, como adubações. Então o SAT, ele basicamente só elimina o agrotóxico, que é uma grande vantagem para o produtor. O risco de contaminação, seja do meio ambiente, da contaminação dos meios d'água, da contaminação do próprio produtor, ou mesmo algum tipo de resíduo que pode permanecer no grão, fruto de aplicações erradas. O SAT é um caminho para aquele produtor que mais para frente quiser passar para orgânico, ele já tem 80% do caminho trilhado. O café sem agrotóxico para a agricultura familiar é uma alternativa extremamente benéfica. Você sabe que você pode pegar porque é tudo produzido com a força da terra mesmo, você sabe que você está consumindo uma coisa pura. A gente está falando de saúde, né? Saúde humana, saúde ambiental, né? Saúde dos produtores. E também a gente entende que é um mercado mais amplo do que o convencional, né? Eu sou João Francisco da Silva, agricultor familiar. O principal hoje ainda é o café, mas eu tenho uva,
Eu tenho uma pequena piscicultura, horta, tenho uma granjazinha, banana. Eu acho que se eu for erradicar, passar por orgânico de uma vez, aí pode ter uma diferença. Mas não mudou, porque a gente só usava o veneno, mas aí nós substituímos pelas caldas, um pouco da enxada para a roçadeira, e usando as coisas que a gente já tinha, igual a cama de frango, o esterco, usar lá na lavoura. Essa palha aqui, ela está aqui junto com os frangos, é uma cama. Quando ela fica já curtida, ela é colocada no saco e aí é levado para a lavoura, onde vai ser utilizado para a parte de fertilização e tanto na parte química quanto na parte física, que ela auxilia também no processo, melhora, né? Ela facilita com que a vida no solo seja boa e a planta seja nutrida. Eu vou eliminar uma adubação com adubo químico, eu vou economizar. A gente tem que estar de bem com o todo na propriedade. Então, se eu estou jogando um herbicida lá, que eu estou diminuindo a mão de obra, mas eu estou me prejudicando minha família, então é melhor eu ficar no agroecológico, não ter agrotóxico. A prática básica do SAT é não utilizar agrotóxico de forma alguma. Então, o agricultor deve tomar muito cuidado, porque ele deve ter uma lavoura bem equilibrada, uma combinação de fatores, principalmente de plantas dentro dessa lavoura que permitam que inimigos naturais ali permaneçam. Insumos que substituam esses insumos químicos antes utilizados, não é simplesmente tirar agrotóxico, porque as pragas estão aí, elas não vão parar de atacar a lavoura. Quando você tem várias culturas na sua propriedade, aqueles insetos que não sobrevivem com a monocultura do café, quando às vezes você tem a banana, quando às vezes você tem a uva, eles sobrevivem. Se eles estão perto, eles podem intervir controlando insetos e pragas, micro-organismos que às vezes são daninhos à cultura do café. Se não vai usar o agrotóxico, nós temos que ter algo que ele vai usar para que ele possa colher, para que ele possa continuar com a sua cultura, que senão ele não vai colher, e vai embora. A gente tem que buscar aquelas práticas que estão dando certo e que vão controlando e vão permitindo que ele possa ter a sua produção, para que ele amplie, né, os seus negócios. No caso do produtor que se dispõe a produzir sem agrotóxicos, ele passa a observar mais a sua lavoura e aplicar as técnicas. Algumas técnicas talvez sejam um pouco mais trabalhosas que as técnicas convencionais, mas existem outras que tem custo praticamente zero, né? Por exemplo, a roçada alternada é uma prática que tem custo zero. Ele tem que roçar de qualquer jeito. A única diferença que ele vai fazer é roçar uma rua sim e uma rua não. Essa aqui é uma das práticas alternativas que pode ser utilizada numa propriedade que produz sem agrotóxicos, né? Que é uma armadilha utilizada no controle da broca. Ela atrai a broca no momento que ela está fazendo a sua revoada, ela cai aqui e morre afogada aqui no líquido. Para nossa região aqui, os resultados que a gente obteve são muito bons, assim, com redução da infestação em torno de 60%, 70% da infestação por broca. No caso, por exemplo, do manejo integrado de pragas, de acordo com a legislação da produção sem agrotóxico, o que a gente pode utilizar? As caudas naturais, que seriam extratos vegetais, aí a gente tem o caso, por exemplo, do óleo de nim, extratos de outras plantas que podem ser utilizados. Tem as caudas que a gente chama de caudas orgânicas, né? Que é quando a gente utiliza principalmente aí o sulfato de cobre, quando a gente produz a calda bordaleza. Nós vamos preparar agora uma das caudas que a gente utiliza na propriedade aqui, no cultivo do café, a calda bordaleza. Ela vai usar o sulfato de cobre, né? E o cal, ela é uma prevenção, né? E ele é um adubo também que ajuda na formação do fruto, né, Roberto? É, o cobre é utilizado. É. A gente recomenda para o agricultor dele utilizar, por exemplo, a calda bordaleza. Daí, 3 semanas, ele utilizar a calda sulfocálcica, entremeando, porque a calda bordaleza ainda permite a sobrevivência dos ácaros. Então, você vem depois de 3 semanas, joga a calda sulfocálcica, controla o ácaro. São controles alternativos, não são veneno. Ele pode fazer isso na propriedade dele, né, com custo baixo. E é mais um produto que ele se utiliza, não é um produto só, é uma gama de produtos que são utilizados
para garantir uma eficiência no controle, né, das pragas e doenças e garantir também uma cultura mais saudável. Esse aqui é o famoso EM, que são os micro-organismos eficientes. A gente pega um pouco de arroz, coloca esse arroz em uma área de mata para servir de isca para fungos, né, que são os nossos micro-organismos. Depois esse arroz volta já colonizado por fungos. Esses fungos mais claros, eles são colocados depois junto com um melaço ou uma calda de rapadura e fica um tempo para poder fermentar. E ele pode ser pulverizado, visando restabelecer o equilíbrio. Um outro insumo que está disponível para produção de café sem agrotóxico, que é o óleo de neem, extraído de uma planta indiana, e esse óleo ele tem um efeito inseticida. Para o ser humano, o efeito tóxico é muito baixo, não tem tanto perigo da utilização pelo produtor. Põe na água e pulveriza na lavoura. Na agroecologia, às vezes a técnica que o Joãozinho utiliza na sua propriedade, o tio dele, que é o Adair, logo aqui do lado, ele vai ter que adaptar. Né? Não existe um pacote tecnológico para a agroecologia, porque ela se adapta ao ambiente, ela se adapta à realidade do agricultor. O João já é SAT, ele não usa agrotóxico, só que ele não tem o selo. Como ele vai fazer para obter o selo? Ele, juntamente com o técnico que assiste ele aqui, eles vão fazer uma solicitação ao IMA para se credenciar a uma auditoria e virar um auditor do IMA que verificará isso in loco para então autorizar ele a utilizar o selo SAT. Você apresentando um selo SAT no seu produto, certamente isso virá acompanhado de alguma diferencial de preço. A Emater dá todo o suporte técnico a esses produtores. A nossa ideia na cafeicultura é agregar a certificação SAT ao Certifica Minas. Vai permitir ao consumidor e ao produtor ter certeza de que todas as boas práticas foram seguidas. Nós vamos ter um dos selos mais completos que existe no Brasil. Um fator principal é vida. Eu acho que é vida, é não ter agrotóxico. Isso para mim é o principal. Você tem um trem que você não está prejudicando a natureza. Você está ingerindo uma coisa que você sabe o que você está ingerindo, o que você está comendo. Então, assim, para mim isso aqui é tudo. Alguém duvida que isso é riqueza de verdade? Pois é. Vamos falar de números? Vamos falar de mercado do boi gordo? Estou trazendo para você agora a apuração, né, os números do mercado do boi gordo apurados pela Scott Consultoria. Lembrando que são preços para uma boiada comum à vista e livre de furro rural. Está na tela aqui comigo já os preços mínimos da região sudeste. Você vê ali, quando não tem nenhuma sinalização do lado direito, indica sempre que houve um fechamento aí com cenário de estabilidade. Foi o que aconteceu nesta quinta-feira na região sudeste, onde o dia fechou com os números que você vê na tela e, mais uma vez, a Praça Paulista ficou com destaque aí, com a arroba cotada a R$ 236. Vamos ver como é que foi o dia lá na região sul. Região sul também, mais um dia de estabilidade, sem movimentação nem para cima e nem para baixo. E oeste de Santa Catarina fecha o dia aí no destaque com a arroba cotada a R$ 234. Chegando aqui para o lado do centro-oeste, também cenário de estabilidade, o que é mais ou menos normal nesse final de ano, né? Os negócios vão começando a ficar menos presentes. E em Goiás, aqui em Mato Grosso do Sul, também o fechamento desta quinta-feira foi de cenário de estabilidade. Goiânia fechou o dia aí com a arroba cotada a R$ 230 e Campo Grande, R$ 224. Lá no Mato Grosso também teve movimentação e pouca movimentação. Aliás, teve pouca movimentação lá no estado de Mato Grosso e foi justamente na capital Cuiabá, onde a arroba do boi caiu R$ 5,00 no fechamento de ontem, fechando o dia aí cotada a R$ 205,00. Vamos ver como é que foi lá no Nordeste. O Nordeste também teve um cenário de estabilidade ontem, sem movimentações, e Alagoas se destacou aí no dia com a arroba cotada a R$ 239,00. Fechamos nosso giro pela região norte, onde também não tem sinalização de movimentação no fechamento desta quinta-feira. E Paragominas, mais uma vez, fecha o dia com destaque com a arroba cotada a R$ 222. E você vai acompanhar agora como foi o fechamento da cotação do bezerro Nelore ontem, também apurado pela Scott Consultoria. Thank you.
São 9h03, eu vou para mais um rápido intervalo comercial. Na sequência, a gente segue trazendo aqui informações do Bom Dia Produtor e vou destacar também, logo no próximo bloco, os detalhes de dois grandes remates que você acompanha neste final de semana aqui na programação com a Central Leilões. O primeiro é o leilão virtual qualidade total, com oferta de 3 mil animais de corte para cria, recria e engorda. E na sequência, você vai conferir também o leilão virtual Pantanal do Paiaguás, oferta de garrotes, bezerros, torunos e vacas boiadeiras. Daqui a pouco, depois do intervalo, você tem todos os detalhes para participar dessas duas grandes oportunidades de negócio neste sábado. Eu volto já. Estamos de volta, atualizando o horário aí, 9h07 e 17 segundos. E aqui em Mato Grosso do Sul, uma feira apresentou aos visitantes o turismo aqui do estado, que se destaca não só pelas belas paisagens, mas também por seus valores, né, seus produtos e culinária. Quem esteve por lá e vai trazer os detalhes para a gente foi o José Cunha. Mais de 250 expositores de vários segmentos e 6 estados diferentes estão participando da 19ª edição da Rural Tour, feira do turismo rural que acontece na Arena Manuel de Barros, no Complexo Armazém Cultural, em Campo Grande. No local, os visitantes podem ainda participar de palestras, oficinas e workshops com temas relevantes ao setor, realizar negócios com as mais de 60 empresas ligadas ao agro, além dos espaços que contam com atrações como aventura, cultura e gastronomia. A proposta da Rural Tour, né, é uma feira que já tem 19 anos acontecendo no Brasil. É a primeira vez que a gente consegue trazê-la para Mato Grosso do Sul, mostrando aqui o nosso turismo rural, aquilo que a gente tem de experiência no meio rural, para que o turista possa vivenciar e conhecer e aprender. Nós que temos aqui Bonito, como vários outros municípios também, que tem uma referência no turismo, no ecoturismo, no turismo rural, a gente está mostrando um pouco disso aqui. Nós temos mais de 200 expositores, né, trazendo aqui produtos, não só do Mato Grosso do Sul, mas de outros estados. Nós temos aqui Espírito Santo, tem 7 estados aqui participando hoje, apresentando um pouco do que é o turismo do Brasil também, que o Sebrae apoia não só no Mato Grosso do Sul. Instrutor, como que a feira pode estar contribuindo para os pequenos empreendedores? Bom, a proposta é essa, é levar esse empreendimento, né, que está aqui. Nós temos 208 que estão aqui vendendo algum produto, mas nós temos muitos outros que estão aqui apresentando propostas de como você visitar, né, uma pousada, ou como fazer um passeio a cavalo, como fazer um turismo, como você criar na sua propriedade também um ecoturismo. Então, a ideia é sempre levar para... Hoje nós já temos aqui mais de 4 mil inscritos, pessoas que estão participando para desenvolver o seu negócio ou até participar e conhecer o que nós temos no Mato Grosso do Sul. Agora, Bruno, é interessante que a gente vê... As pessoas procuram muito pelo turismo no Pantanal aqui no Mato Grosso do Sul. Mas Mato Grosso do Sul não é só Pantanal, tem muito atrativo rural, tem muita coisa boa para fazer aqui no nosso estado, né? Começando por Campo Grande, né? E a região, né? Campo Grande dos Ipês, é uma região que a gente vem trabalhando já há 7 anos, que engloba vários municípios do entorno, especialmente trabalhando propriedades do turismo rural, né? De pesca e solte, de cavalgada, de produção agropecuária, de gastronomia, de atividade de aventura também no espaço rural também. A região norte, que é a região Cerrado Pantanal, Costa Rica, Alcinópolis, Coxim, Rio Verde, Rio Negro, Costa Leste com Três Lagoas, o sul, o Cone Sul, Caminhos da Natureza, Parque Estadual da Serra da Nascentes do Rio Iviema. Então a gente tem uma gama de produtos e destinos que a gente tem fortalecido, trabalhando com as regiões turísticas para distribuir aí para a população do estado, nacional e internacional. Na feira, o visitante pode encontrar produtos diversos produzidos dentro ou fora do estado. Entre eles, produtos com o selo Made in Pantanal, que nada mais é do que um registro de procedência que agrega valor aos produtos e auxilia os pequenos produtores para que haja o desenvolvimento econômico e sustentável no bioma. Exemplo do mel com produção na região, que faz parte da lista dos 100 produtos brasileiros com a Certificação de Identificação Geográfica, emitido pelo INPI, Instituto Nacional de Propriedade Industrial. A Rural Tour, ela vem de encontro com o que nós, apicultores do Pantanal, estávamos buscando, porque hoje a gente tem o nosso produto. Porém, é difícil para o produtor, o pequeno produtor, que é o caso hoje de nós lá da Associação do Mel do Pantanal, divulgar o produto. Então aqui a gente tem a possibilidade de realmente mostrar o nosso produto, que é único. Um produto que tem a rastreabilidade, né, que é o selo de identidade de origem,
Ele é um produto que realmente é daqui, da nossa terra. O produto do mel do Pantanal fala tudo, que é aqui da nossa região. Olha só, agora eu estou aqui num stand de dar água na boca. Esse aqui é o stand da Comitiva Esperança e eu estou aqui com uma turma. O chefe Marcílio Galeano, que está aqui do meu lado, a Lilian e o Edson, que também fazem parte aqui do Comitiva Esperança. E eu vou começar com você, Lilian. Explica pra gente primeiro o que é uma comida de comitiva, que é basicamente o que está sendo apresentado aqui nesse stand, né? Comida de comitiva é uma comida de boa sustância que dá para os peões, porque trabalham muito durante o dia e eles precisam ter uma comida boa, uma comida forte, que sustenta eles para ficarem bem no dia a dia do seu trabalho. E o que você preparou então? O que é essa comida de comitiva? Aqui eu preparei um feijão gordo, né? Um feijão gordo. Ali eu tenho uma mandioca, caprichei num carreteiro aqui e o nosso carro-chefe, que é o nosso macarrão de comitiva. Famoso macarrão de comitiva? Sim. É isso aí. E quem ajuda a Lilian aqui é o Edson, que é o esposo dela. Edson, como é que começou essa história de vocês, de montar um negócio de comida de comitiva, de comida pantaneira? Como é que vocês tiveram essa ideia aí? Essa ideia aconteceu que nós trabalhamos sempre em fazenda, né? E ela cozinha muito bem. E aí eu, como conhecedor da tradição pantaneira, não quero deixar acabar. E aí surgiu a ideia de nós montar uma cozinha de comitiva. Com a minha experiência e a experiência dela, né? E tá dando certo hoje. Hoje nós atende aí até 300 pessoas com essa comitiva. E olha só, para quem vem aqui no stand, vai ter a oportunidade de degustar essa comida aqui, viu? Mas não é só isso não, porque aqui a pessoa também aprende, porque aqui tem uma aula também e é ministrada pelo chefe Marcílio Galeano. Marcílio, o que vocês ensinam aqui referente a esses pratos? Bom, Zé, a primeira coisa, a gente está fortalecendo a nossa cultura, que é a cultura pantaneira, contando através de pessoas que viveram, né? Eu sou um mero espectador, um mero estudante, porém, eu vivo da cozinha pantaneira. Então, a gente fala muito, ensina como funciona uma comitiva, como é montada a comitiva, depois o que é servido, como é servido, e depois a gente vai montar os pratos, como em uma comitiva, a gente vai para uma mesa maior. E lá a gente tem a experiência de estar fazendo e entendendo o principal ingrediente do Mato Grosso do Sul, que é a carne. E lá a gente ensina a fazer a carne de sol. Eu vi que você separou um pessoal ali em volta da mesa e você mostrou todos os processos de preparo ali da carne de sol. Basicamente é o ingrediente principal hoje da comida de comitiva, da comitiva pantaneira, né? Isso, não, eu ainda vou mais longe, Zé. É um dos principais ingredientes que eu uso na minha cozinha. Então a gente está fortalecendo a ideia, mostrando como se faz para as pessoas se replicarem e realmente dar um valor que a nossa cozinha merece. Tá certo, é isso aí. Então você que está nos acompanhando, fica aí o convite para visitar a Rural Tour, né? Se você que já veio, pode voltar, e você que também não veio ainda, pode vir aqui. A feira está sendo realizada aqui no Armazém Cultural, pertinho da Feira Central de Campo Grande, aqui no Mato Grosso do Sul. De Campo Grande, José Cunha. Bom, já destaquei antes do intervalo, vou reforçar que amanhã, a partir das 10 horas da manhã, a Central Leilões realiza dois grandes eventos aqui na programação. O primeiro é o leilão virtual qualidade total. São 3 mil animais que estarão em ofertas para cria, recria e engorda. E na sequência, você acompanha o leilão virtual Pantanal do Paiaguás, trazendo oferta de garrotes, bezerros, torunos e vacas boiadeiras. Quem vai trazer mais detalhes para a gente ao vivo lá de Araçatuba é a Viviane, que já está aqui no jeito. Deve estar acompanhada também do meu amigo Guilherme Furtado. Então a gente passa o sinal lá para Araçatuba para que você traga as informações para o pessoal aproveitar muito bem esse sábado. Vivi, bom dia. Bom dia, Adriano. Bom dia a todos que nos acompanham pelo canal do Boi. É isso mesmo, uma grande oportunidade aí para fechar o ano fazendo excelentes negócios. Lá no nosso site centralleilões.com.br você já consegue baixar o catálogo. Lá tem todas as informações e os vídeos de cada um dos lotes para você conferir. Tem qualquer dúvida, só ligar para a gente também. Os telefones de contato são 18 3622 4999 ou então 18 99637 29.
99, que aí você fala também via WhatsApp. Como você disse, estou muito bem acompanhada aqui com o Guilherme Furtado, que vai falar um pouco mais sobre essas ofertas especiais deste sábado a partir das 10 horas da manhã. Bom dia, Guilherme. Bom dia, Viviane. Bom dia a todos os amigos que nos acompanham agora. Bom dia, Adriano. Bom dia especial a toda a nossa clientela que nos acompanha agora, buscando as informações desse excelentíssimo leilão que a gente vai fazer de encerramento aqui do ano da Central Leilões. Uma oferta muito boa, Viviane. Assim, mas não é exagerando, não. É coisa muito boa mesmo que a gente vai colocar à venda neste sábado, amanhã, a partir das 10 horas da manhã. Agora sim, amanhã, né? Ontem eu repeti por várias vezes, querendo adiantar. Mas amanhã, a partir das 10 horas da manhã, pelo canal do Boi, a gente começa a comercialização de animais filmados aqui no estado de São Paulo. Depois a gente passa para a oferta de animais no Mato Grosso do Sul, uma oferta muito boa de animais na Serra, no Cerrado já, né? Ali na região de Bela Vista, na região de Três Lagoas, até Ribas do Rio Pardo, a gente vai ter animais filmados também. E depois não é só o Zé Cunha que fica na comitiva, não. Nós também vamos mostrar o gado da nossa comitiva, tá? A comitiva nossa que vem da Agropecuária Comim, que é uma participação especial nesses leilões também, traz o gado no leilão do Pantanal Paiaguás, ofertando aí mais de 1.000 animais também, somente nessa comitiva. Tá aí as imagens da Fazenda Três Estrelas, lá embaixo no Pantanal do Paiaguás, mostrando aí a garrotada. São só da Fazenda Estrela, Viviane, mais de 800 machos, garrotes, variando de 12 a 24 meses em oferta, né? Uma oferta muito boa, um gado muito bom. A gente vai vendo aí até essa oferta também dos turunos, que vão ter também. Mas aí a garrotada, que é o principal, que é a boiada, que é o carro-chefe dessa oferta aí, que a gente vai estar colocando à venda para vocês aí. São mais de 800 animais aí, machos, garrotes, e de um padrão racial muito bom, uns 4 degraus acima daquele usual que a gente vê, do gado do Pantanal que vê. Porque a Agropecuária Comim desenvolve um trabalho muito bom junto ao Nelore de Produção, que é um programa SAPE também, genuíno do Mato Grosso do Sul. Então eles trabalham com esse programa de melhoramento genético, por isso trazem animais muito bons. A garrotada, uma boiada de compensatório muito alto, ó, compensatório muito importante nessa época para estar adquirindo. Vai ter boi para coxo, garrotada para recriar e depois estar levando para coxo, enfim. A mercadoria está de primeira, tá? É isso mesmo, Gui. Imagens belíssimas, mas agora eu quero mostrar também um pouco de São Paulo. Vacada lisa também. Desculpa só te interromper. Vacada lisa também vem nessa oferta da Agropecuária Comim também. E mais alguns lotes de fêmeas também, de bezerras e novilhas. Show de bola. Vamos mostrar um pouquinho de São Paulo, da oferta de São Paulo. Lote 41 na tela, canal, por favor, coloca aí pra gente, 41. E já prepara o 42 também pra gente mostrar. Brangos Santo André traz a vacada Brangos parida. Olha só, esse lote são 46 vacas paridas de Brangos também. Uma bezerrada espetacular no pé, tá? Que é essa oferta do Brangos Santo André que vem trazendo pra gente amanhã também. Literalmente, para o pessoal de casa que está querendo comprar uma vacada aqui no estado de São Paulo, vacada Brangos, bem adaptada, que vem de um trabalho de seleção muito forte, que é do Brangos Santo André, está aí para vocês trabalharem, darem continuidade também nesse trabalho de seleção do Brangos, ou então produzindo um novilho de qualidade, aí está aí essa oportunidade de estar adquirindo vacada Brangos. É isso mesmo, pode mostrar o 42 também? É o lote da mesma fazenda, são 18 vacas cortadas na porteira. A diferença, se não me engano, é por retiro, tá, Viviane? Até do lote 18 para o lote 41, é o retiro da fazenda Santo André só, é a diferença só. Para estar colocando as 18 vacas em lotes diferentes aí, também são mais 18 vacas paridas também. Muito bom. Vamos voltar também do Mato Grosso do Sul, o lote 3T, pode colocar aí na tela pra gente, canal. 3T é a boiada Nelore da Agropecuária Turato também. São 39 bois de 400 quilos, tá?
vocês vão ter também acesso, olha a mercadoria. Também outra agropecuária que traz um trabalho dentro do CEIP, trabalho de melhoramento genético também, vem animais de origem de genética CEIP aí dentro do, se não me engano, é da sede de melhoramento da agropecuária Turato, traz aí também boiada aí, uma genética fortíssima aí para desempenhar aí o que tem de melhor dentro de um confinamento aí para fazer uma terminação de uma boiada Nelore muito boa. Tá aí, ó. Você que precisa de boiada Nelore, não precisa boi de meia. Se precisar de boi meia boca, não serve, tá? Não serve. É boi bom, boi extra, tá? Pode colocar também o 2T, lote 2T, canal. Coloca aí pra gente conferir mais um pouquinho dessa qualidade. Agropecuária Turato também com oferta de 110 novilhas F1 Angus, 410 quilos. Essa novilhada Angus aí também. Novilhada meio sangue, linda, linda, muito bem apartada. Um gadão. Vão ter mais ofertas também da Agropecuária Turato. Vão ter vacas oriundas do programa de CEIPE também paridas. Enfim, oferta completa e oferta muito boa, com muita qualidade, que nós vamos ter acesso amanhã. A partir das 10 horas, lembrando, inicia a oferta do Estado de São Paulo, depois vem os animais da Serra, do Mato Grosso do Sul, e aí depois os animais do Pantanal, da Agropecuária Comim. Lote 36 na tela, canal, pode colocar aí pra gente, já prepara o 37 também pra gente mostrar. Lote 36, se não me engano, as bezerras F1 de Angus também, que estão localizadas em Bela Vista, né, da Agropecuária Comim. A Agropecuária Comim também vem com a participação de animais que estão aqui na parte de cima do Mato Grosso do Sul, na região de Bela Vista especificamente. Todo aí são 150 novilhas de cruzamento industrial entre F1 Angus, como esse lote que vai desfilando para a gente, tá? Mais 300 garrotes Nelore, mais 162 garrotes Nelore também, e mais algumas novilhas Nelore também, que a Agropecuária Comim traz para a gente também, já na Fazenda Orion, a famosa Fazenda Orion da Agropecuária Comim, vai estar colocando à venda também esses animais. Isso, coloca o 37 só para a gente mostrar na tela aí, pode colocar. Lote 37 também, é aí a oferta de animais aqui na... já de cima da Agropecuária Comim, tá? Então tá aí, são 78 garrotes nesse lote aí de 206 quilos que desfilam para vocês aí, para ter acesso a essa super genética, um gadão que vai à venda. Para finalizar, eu quero só mostrar também do Pantanal do Paiaguás, o lote 7 e o lote 9, canal. Coloca aí pra gente encerrar essa apresentação aqui. Isso, específico, já apartado aquela boiada que a gente estava tendo a visão por cima lá, dos animais aí da Agropecuária Comim, que vem na comitiva lá do Pantanal, tá? Então tá aí o lote 7 e o lote 9, é uma garrotada, tá? Variando aí de 16 a 18 meses de idade. Animais também, todos eles formatados em 80 animais por lote, tá? Fazer a carga da carreta alta, tá? Praticamente a carga de uma carreta alta, cada lote desses aí. Lembrando também que a oferta também, Viviane, nós vamos ter 315 novilhas Nelore do Júnior Golinelli nesse leilão, mais 250 novilhas, olha só, 250 novilhas, anotem a essa oportunidade, daqui a pouco a gente já vai ter o vídeo, 250 novilhas Nelore Prens de ATF do Cochica, olha só que oportunidade, acabou de entrar ontem, tá? Entraram esses animais, essa oferta de 250 novilhas localizadas no Pozo Alto, ali na próxima região da Pedra, tá? Então, o pessoal que é do Mato Grosso do Sul sabe bem a localização ali na região da Pedra. Essa oferta exclusiva, 250 novilhas também, prens de ATF. Enfim, nosso leilão, Adriano, para você ter uma ideia, nós atingimos a marca de 3.562 cabeças em oferta neste leilão, tá? Nós vamos ter também a oferta aqui no plantel da dona Débora Sauer, que está liquidando o plantel também de vacas paridas, tá? Aliás, o plantel todo da fazenda está sendo ofertado, tá? E mais implementos e tropas também que serão ofertados no leilão amanhã também.
É isso mesmo, Gui. Muito obrigada pela participação. É isso, gente. É para fechar realmente com chave de ouro as ofertas aqui da Central Leilões. E você fica com esse convite mais do que especial amanhã, a partir das 10 horas da manhã. Adriano, muito obrigada pelo espaço. Nós voltamos com você. Valeu, Vivi. Vocês são sempre muito bem-vindos por aqui. Obrigado pela participação. Um abraço, Guilherme, também. Um ótimo final de semana para vocês. É isso aí, pessoal. Você já viu, então? Tem muita oportunidade. Mais de 3.500 animais estarão em ofertas aqui pelas lentes do Canal do Boi amanhã, a partir das 10 horas da manhã. Todas as informações relacionadas à agenda de eventos, além desses eventos da Central Leilões, outros também movimentam a nossa programação ao longo de todo o final de semana. Você pode ficar por dentro de todas as informações acessando o portal sba1.com. Aproveita que você vai estar no universo digital aí também. Que tal dar uma sapiada nas nossas mídias sociais? Estamos em todas elas, tá? Você acha a gente no Instagram, no TikTok, acha lá no Facebook e também no YouTube. Aproveite, confira todos os nossos conteúdos no YouTube, você está vendo aí, ó, Canal do Boi Oficial, Canal do Boi, youtube.com/canaldoboisba. Todos os dias, novos conteúdos postados, atualizações praticamente o tempo todo, você acompanha a programação também ao vivo por lá. Então, ó, curta, compartilha, se inscreva e ative o sininho para que você possa ser lembrado de todas as nossas publicações, beleza? Tá aí, ó, Canal do Boi, youtube.com/canaldoboisba. Agradeço demais a sua companhia, desejo que você tenha aí um final de semana extremamente abençoado. Na segunda-feira a gente se vê novamente aqui no Bom Dia Produtor e ao longo do final de semana eu vou estar passando por aqui para lembrar você das oportunidades que você tem dentro da nossa agenda de eventos, tá? Eu te vejo hoje ainda no Agricultura BR e também nas edições da Agenda de Leilões. Até lá, tchau, tchau!